Cara, só tem gente velha aqui, mano. Esses dias, um menino me mandou bem assim no direct. Cara, eu vou até ler aqui, mano, porque eu tive até que entrar no perfil dele, velho, pra saber quem é, tá ligado? Se ele tá aí no chat, mouse, beleza? Aqui, ó. Ele mandou bem assim: cadê o homem, a fera, a linda, lindinho? Aí eu... Mano, quem que fala desse jeito, tá ligado? Eu entrei no perfil dele, mano. Acho que o menino tinha uns 8 anos de idade, cara. Sério, acho que ele tem uns 8 anos de idade pelas fotos. Mano, eu dei muita fala, cara. O homem, a linda fera. Eu mostrei pra gente, ele deu muita risada, mano. A besta enjaulada.